McGill. La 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 la. McGill. La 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 la. McGill. Nossa, que você sabe cantar bem, hein, Nicole. Ó, Gabriel, aqui, Gabriel. Gabriel, pra cá. Tchau, tchau. La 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 la. McGill. La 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 la. E a reação da Nicole quando ela vê o Sauro. Aqui no Rio. Não, vamos andando. Tudo bem, Cole? Tudo bem. Você está bem? Aqui que é para só filmar aqui no dinossauro? Vai aqui no Sauro. Aqui, chupada. O Sauro não é o Rio. Eles estão aqui. Vai Sauro, direção. É. Fui, tchau. Brinquedos. Não pode pôr um, não. Oh, brinquedo. Olha. Brinquedos. É o Sauro, Cole. Você achou? Pra cá, tem que vir pra cá, viu? Brinquedossauro. É? É. Não pode. Olha lá o outro Sauro. Vai lá ver o outro Sauro. É fofinho. Não foi a mão, não. Oi, cachorro. Cadê o outro Sauro, Cole? Cadê o tesouro desse dele? Tinha um pouco de sangue. Sugou, né? Sugou, Gabriel. Do Cole. Letícia, papai ainda não pode subir. Não, não pode. Não, papai subir mais hoje não. Tem aquela arma do Starks ali, ó. Arma. Arma Starks? Quero ver. Ali a arma lá em cima do. Lá em cima onde? Deixa ali a arma ali, ó. Do Foxer, arma do Foxer. Vai aqui no Sauro. Sauro, Cole, da Jumbo. Papai, ele é muito fofo. Não põe a mão não, tá? O quê? Você achou, Tice? Você gostou do Sauro? Hã? Menino. Tá com medo também, Tice? Não, tá um pau seco. Boi, né? Você achou do Sauro? Pai, por que tá aparecendo o dinossauro agora? É porque ele veio aqui. Doido, né? Legal, Cole. Legal, Cole. Não pode ir. Não, é perigoso, né? Perigoso. Você gostou? Fizeram um parque de dinossauro, eu descobri.